found myself in tears. Every day was filled with fear. When you feel you wanted more. Férias acabou, vamos voltar à rotina. Acordar cedo, que é o meu caso, todos os dias, meu Deus do céu. Volta férias, por favor. Mas tudo bem, gente, vamos enfrentar os nossos problemas. Hoje eu vou dar para vocês duas ideias de maquiagem para você ir para escola ou faculdade. Primeira opção é a que eu uso, confesso. Eu sempre inicio aplicando protetor solar. Esse que eu uso é o da Aticus, que eu gosto tanto. E é só isso, gente. Agora sim, gente, vamos à segunda opção, que é a maquiagem mesmo. E novamente, protetor solar, que é muito bom, principalmente para nós que estudamos pela manhã ou pela tarde. E em seguida eu já vou aplicar um corretivo, que é este da Natura, que eu estou amando usar. Ele é o tom mais claro que tem na revista, que eu gosto de pra dar aquela iluminada, sabe? E aí apliquei nas olheiras, também usei para esconder as minhas manchinhas, minhas espinhas, essa crise de espinha que eu tô tendo. E aí eu tô aplicando em cima, tirando também essas manchinhas vermelhas que eu tenho. E, gente, eu só acho que eu só tô ficando um pouquinho branca. Socorro! Eu nunca usei esse corretivo assim, só o corretivo, sabe? Então, ele tá ficando um pouquinho branco, mas tudo bem. Depois a gente dá um jeito nisso. Em seguida, eu já vou aplicar um pó pra segurar a oleosidade no rosto, sabe? E vou aplicar o pó em todo o rosto, com o pincel fofinho mesmo. E eu ainda continuo branca. Jesus amado! Agora sim, vamos solucionar esse caso. Eu vou pegar esse pó escuro, que é usado pra contorno. Fazendo aquele contorno básico no rosto, sabe? Fazendo em formato de 3. E com isso já deu uma escurecida no meu rosto e deu aquele ar mais natural. Gente, eu tô apaixonada por esse iluminador da MAC, vocês já sabem, né? O nome é Soft and Gentle e, gente, ele é incrível. De manhã, tarde, noite eu tô usando, não importa. E aí estou aplicando acima das maçãs do rosto, aplicando também no início dos olhos pra dar aquela iluminada. E olha o efeito que dá, gente, fica lindo. E preencher a sobrancelha, gente, claro. E estou usando esse lápis que eu amo tanto, da Vult, que já está acabando. E estou dando uma escovadinha pra suavizar. E pronto, gente. Agora vamos para os olhos. Os olhos eu vou aplicar somente uma máscara para cílios, que é essa da Dyrus, que eu tô amando, gente. Ela dá um efeito super alongado nos cílios. E aí você vai com muita paciência. Claro que eu dei uma borradinha bem legal aí, mas nada que um cotonete pra tirar. E pronto, gente. Agora vamos para a última coisa, eu prometo. E aí acabou. Vou aplicar esse batom, gente, que eu tô viciada da Dylos. O nome dele é Cicione. Ele é um tom de boca lindo, gente. E foi essa minha sugestão de maquiagem volta às aulas. Espero muito, muito, muito que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar seu gostei aqui pra mim. E até o nosso próximo especial volta às aulas. Beijo, tchau!